Aninha, tá tudo bem? Ana, minha filha, fala comigo. O que tá acontecendo? Nada, mãe. Depois a gente conversa. Dona Fátima, o Edu, você poderia chamar a Aninha pra mim, por favor? Tá, meu filho. Oi, amor. Fala comigo. Eu não consigo. Ana, Ana, Ana. Ei, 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 ei. Olha pra mim. Eu tô aqui, tá? Confia. Me fala o que tá acontecendo. Tu grávida, Eduardo. Eu tô grávida. O quê? Grávida? Como isso pode ter acontecido? E o remédio? Você me joga uma bomba dessa? Você, pai. Como assim, Eduardo? Do que você tá falando? Precisavas ver, Lore. Que covarde. Agiu como se eu fosse a única culpada. Não sei mais o que eu faço, amiga. Eu não posso ter esse filho. Eu não vou ter esse filho. Eu prefiro me matar. Ana, tá louca? Nem uma coisa nem outra. É a sua vida e a vida dessa criança. Fica calma e para com isso. É fácil falar, né? Porque não é contigo. Pensa bem, amiga. Já imaginou o mal que isso pode causar? E a toda a tua família? Teus amigos? Ana, perante a justiça divina, aborto é crime. O espírito do seu filho está ligado ao feto desde a fecundação.
Vais impedir uma criança que não tem culpa de nada, cumpra sua missão na Terra. Tirando o fato que tu pode ter perturbação espiritual, lesionar teu corpo, o risco de doenças e até infertilidade outra vida. Ana, Lorena, por favor. Chega! Não aguento mais você e essas coisas de espírita. É. Eu já vi que eu não posso contar contigo. Tchau. Posso ter esse filho, doutora. Já tomei a minha decisão. Ana, aborto é crime. Suas consequências são gravíssimas. Você pode ter hemorragia, perfuração no útero, câncer de mama, de fígado, complicação em futura gravidez e, no pior dos casos, você pode morrer. E não são só consequências físicas. Muitas mulheres que já optaram pelo aborto têm recordações, flashback indesejado do aborto, especialmente próximo à data em que a criança deveria nascer. Pesadelos, alucinações, depressão. É uma decisão sem volta. Pense melhor. Eu lhe falo isso, Ana, porque eu também engravidei na adolescência. Parecia o fim do mundo. E eu optei pelo aborto. Fui a uma clínica qualquer. Tinha um aspecto sujo. E eu me deitei ali, sem pensar em nada. Em absolutamente nada. Meu filho foi arrancado de dentro de mim. Quando eu voltei para casa, meu mundo desmoronou. Como eu pude pagar R$ 400 para tirar alguém que já fazia parte da minha vida? É muito sofrimento, Ana. Você não imagina o quanto. Mas esse sofrimento, ele passa. Não tem um só dia, Ana. Um só dia em que eu não me arrependa tanto do que fiz. Hoje, quando eu ando pelas ruas e vejo as crianças, eu fico imaginando como seria meu filho. Teria cabelos castanhos, seus olhos seriam cor de mel, ele iria gostar de esportes. Mas meu sofrimento diminuiu muito, Ana, quando eu adotei uma criança que eu amo, amo demais. Com certeza, amenizei minha dívida perante a justiça divina, porque eu descobri que o amor é o grande remédio para as nossas faltas. Aborto, minha filha, eu não aconselho isso a ninguém. Não faça isso, Ana. Essa criança precisa cumprir sua missão na Terra. Você assumiu esse compromisso com Deus em receber esse espírito como filho. A ligação de vocês é muito antiga. Vem de vidas passadas. Ana,
até uma clínica no bairro Renascer, marquei as 3. Ou você tem esse filho só ou não tem. Eu não posso. Pode entrar. Fecha a bata. Você vai sentir apenas um beliscão. Meu Deus do céu! O que foi que eu fiz? Agora já foi. Sobre suicídio, estou aqui com o presidente da Federação Espírita do Amapá. Seu Felipe Menezes, quais são as principais consequências do suicídio aos olhos da doutrina espírita? Primeiramente, o objetivo da encarnação é nos fazer progredir espiritualmente. No mundo espiritual, antes de nascermos, é feito um planejamento prévio da futura vida, onde Deus determina o tempo que ela durará, o tempo que durará o corpo. Por isso, a antecipação da morte pelo suicídio é contrária à lei divina. O primeiro sofrimento do suicida é perceber que matou o corpo, mas não matou a alma. É o espírito que mais sofre no mundo espiritual. A alma não se desliga completamente do corpo, ele acompanha todo o seu processo de decomposição. Fica vagando por longo período no mundo espiritual inferior ou na terra, de maneira inconsciente, sofrível. Poderá, na futura reencarnação, ter má formação corporal. Por isso, você que está pensando em suicidar-se, não vale a pena. Nenhum sofrimento na Terra equipara a um sofrimento experimentado pela alma que parte antecipadamente por via do suicídio. Ana, me desculpa, por favor. Eu sei que eu fui idiota. Eu vou te dar todo o apoio desse mundo. Nós vamos fazer isso juntos, ok? Eu te amo. Eu nunca vou te deixar só.
peço a luz do sol pelas andorinhas que voam por aí na mesma direção, nesses horizontes, rumos sem fim. A luz das manhãs pode reabrir outros portais, pode renascer, pode reviver a paz. Realce seu voo, siga a direção do sol, deixa o amor nascer, deixa a luz viver em paz. Nessas luzes que viajam a terra, nesses anjos que eu tento entender, eu quero aprender a amar, eu quero aprender a viver. Me ajuda a ser mais humano, semear a vida em teu esplendor, esse nosso plano, ando andorinhas rumo à luz do teu amor.